Bom dia com Jesus. Aceito o presente. Aceito. Sem merecer. Mas Jesus merece. E o povo merece. Isso aí sem falar, vou usar um detalhe, que desde o início em Brasília e aqui, porque eu comecei, porque não falar, começamos. Durante a crise pior que havia, que era o regime militar, tudo que a gente falava era censurado. Cadeia e morte. Mas Deus me livrou disso. Acompanhado sempre de perseguições, de calúnias, difamações. Isso me acompanha de muito tempo, desde o início. Eu, infelizmente, já contei até o número 12, 12 obreiros que se rebelaram contra este ministério. E sair dignamente é uma coisa, não dá, não aceito, vou embora, é uma coisa, mas sair até blasfemando, contei 12 que já morreram, inclusive até assassinado. Não falo isso com rechaço, como que quem mexe comigo morre, não é isso? O próximo pode ser eu, não? Eu sei me guardar em tudo isso. Mas, curiosamente, aconteceu isso. E as pessoas, nem muitas, as pessoas nem sabem por que morreram tão novos. Bem mais novos do que eu. Outros arruinaram. Familiarmente. E assim por diante. Mas, vamos dizer, sempre o Senhor foi justo, nunca pecou, nunca fez nada. O irmão Brana responde por mim na hora certa. Paulo também responde. Dei motivo. Mas doutrinariamente, nunca saímos da letra, da mensagem, do não só da letra, mas do espírito da mensagem, do espírito, não só a letra. Agora, pergunta, por que o senhor não responde?
Sabe, a lembrança que isso me dá, essa pergunta? O irmão Branham conta, não sei se vocês se lembram da mensagem. Se lembraram aí, fala para mim. Oséias pode achar num instantinho. O irmão Branham conta que um garimpeiro bamburrou com ouro. Pegou muito ouro. Falou, agora eu vou embora. E ele tinha um cachorro. Hã? Mensagem de sede. Uma das coisas que o diabo fica irado é isso. Um deles disse assim, ele não presta não, eu até achei graça, tem muito tempo, como sempre eu dou a mão, mato fome, dou roupa, dou casa, ele não presta não, mas Deus só dá gente boa para ele, amém, graças a Deus, isso que interessa. E, então, a resposta, a gente pode inverter um pouco aí a questão do cachorro. Então, eu não respondo porque enquanto o cachorro late, eu tenho vida. Isso me veio... lembrando dessa mensagem. Eu não olho nada, não busco nada e vou seguindo à frente. O que interessa é alimentar vocês. Alimentar com a palavra. Amém. Agora nós temos e-mails aqui. Desde desde maio de 2018, essa bênção ainda não foi dada. Espera aí, eu vou ler. Estou tentando ser mãe desde maio de 2018. Essa bênção ainda não foi me dada. Talvez não seja a hora certa. Ou eu não mereça, não sei. Tudo que sei é que tenho dois medos. Medo de Jesus voltar e eu não ir. Medo de nunca ter o prazer de ser mãe. Não quero esse sentimento de medo. Quero ser fiel à palavra, à mensagem, vencer as lutas dessa vida. E quando chegar a hora, quero ir com a noiva. Se for da vontade de Deus, que eu não seja mãe, peço que Ele me perdoe se eu ficar triste e que me conforte. Peço que os irmãos orem por mim, para que a vontade de Deus, que é perfeita, seja feita, seja ela qual for. Deus os abençoe, em nome de Jesus Cristo. Que nós todos tenhamos fé e não medo. Irmã, você já respondeu por mim. Respondeu por mim. Tenha fé e não medo.
Irmã Brana disse que o medo é a pior coisa que Satanás pode fazer de mal para você. Inclusive, até o câncer pode ser vencido se você não ter medo. É, a coisa é extremo mesmo. Agora, esse sentimento materno é nobre. Na Bíblia temos exemplos. Veja Sara. Sara casou-se novinha, na inferência do irmão Brana, inferência profética. Ela era bem nova, adolescente. E acontece que ela era estéril. Nunca deu um filho para Abraão. Passando o tempo, ela já chegando a fase provável de uma concepção. Então ela teve uma ideia. Olha o desespero, o que faz? Mas era tudo propósito divino. Pegou uma escrava, Agar, e deu para o seu marido, Abraão, para gerar filho nela. Ela daria luz ao seu colo, aos seus pés. Foi Ismael. Tinha que existir esse Ismael, que está até hoje. Depois o anjo, quando ela foi posta para fora, o anjo disse para ela que o filho dela seria forte. Mas foi aquilo, o meio dela própria. E resultado, o meio perfeito veio de Deus. Ele a transformou, como também seu marido, e ela teve o filho. Agora, eu não quero dizer que o seu tempo vai passar, você vai ficar velha, vai ser transformado e ter um filho. Vai ter um filho, sim. Esse filho é Jesus. Jesus disse naquela marcha para o Calvário sangrenta, ele virou para aquelas filhas de Jerusalém que estavam chorando, inconsoladas, com seu sofrimento, disse: ó filhas, não choreis por mim, antes chorai por vós mesmos e por vossos filhos, porque chegará o tempo em que vão dizer: bem-aventurado o ventre que não gerou e os peitos que não amamentaram. Mas é próprio, é próprio. Eu já tenho no meu ministério vários casos como o seu e por fim conceber. Agora vamos ver
Se Deus cuida de todas essas crianças, desses filhos que já nasceram assim, depois que crescem, eu tenho visto muitas boas dádivas nesse sentido. Filhos que compensou ter dado vida a eles. Mas há alguns que chegam a dizer: eu insisti muito. A senhora crê em Deus e propõe no seu coração que, se for para ser uma bênção, uma semente, vê se tem alguma coisa errada biologicamente, organicamente. O seu marido também faz exame. A senhora já deve ter feito isso, não sei. E entregue isso para Deus. Tire essa ansiedade. A ansiedade envelhece, traz velhice precoce, traz depressão, prejudica todo o ser da mulher e do homem. Então, vamos orar, que se for para ser uma bênção, não só para satisfazer um instinto materno, que Deus te dê essa semente. Ele te dá. Isso para Ele é muito simples. Em nome de Jesus Cristo. Depois nós vamos levantar o e-mail também com a igreja. Para uns, para quem tem e está sofrendo, dizem: ah, mas se fosse ela, se fosse ele, não diria assim. Aqui a senhora... Desculpa por não ter atendido, não sei o que aconteceu, o seu e-mail deve ter sido desviado, não? Mas é o primeiro. A senhora tem um esposo maravilhoso, um bom pastor, o qual eu devia conversar com ela, mas não posso, com ele, mas não posso. É, infelizmente, eu tenho ouvido isso, porque o que fala no escritório, a igreja fica sabendo. O fato que eu sinto uma ansiedade incontrolável. Chego a ficar cutucando a unha no joelho, perna, até sangrar. Sou uma pessoa boa, gosto de ajudar a todos. Trabalho, amo trabalhar. Por isso me ajuda, dizem que sou perfeccionista. Por isso, é isso mesmo.
mas estou morrendo com ansiedade. Meu coração parece que vai sair pela boca. Já fui ao médico, ele fala que tenho que controlar ou tomar remédio. Os natural, já tomei muitos, mas não adianta. Não quero ficar dopada. Tinha ansiedade, mas dormia. Bem, agora nem dormir eu não durmo. Eu falo com meu marido, ele já é de idade, tem problemas sérios de saúde. O que faço? Me ajude. O que faço? Me ajude. O que o senhor falar, eu faço. Confio no seu conselho de Deus. E colocou o seu nome. Agora, eu vou responder a minha resposta serve para as senhoras duas a respeito da ansiedade. É, sem dúvida alguma. Então eu pego aqui a escritura. É Pedro que vai falar. Quero responder com a Bíblia. Para vocês que vivem ansiosas. 1 Pedro, capítulo 5. Versos 6 e 7. Humilhai-vos, pois, debaixo da potente mão de Deus, para que a seu tempo vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Sede sóbrios, vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda em derredor como leão bramindo, buscando a quem possa tragar. Ao qual resisti firmes na fé, sabendo que as mesmas aflições se cumprem entre os vossos irmãos no mundo. No mundo não há quem diga que não possa ter ansiedade. Agora, aquela senhora que tinha 60 anos, com aparência de quem tinha apenas 30, como a Brana fala, ela se entregou. Entregou seus filhos, descansou. Eu não vou viver lutando, quebrando minha cabeça com isso, porque, irmãos, meu Deus, eu não sei se... Eu não me refiro à irmã que escreveu aqui. Além da carga que já tem, pessoal, individual, familiar, que é do dever, filho, marido, mulher, além de tudo isso, ainda busca cargas.
Olha, esse Satanás está usando esse YouTube, o WhatsApp, para matar e destruir. Eu chamo isso de monstro. Isso é monstro do Apocalipse. Está matando o mundo todo. Tira a segurança, ficar vendo notícias. Notícias. Você ouve uma notícia boa e 10 que são funestas. E para ver cenas engraçadas e coisas assim, de vez em quando um irmão me mostra uma coisa engraçada. Ele gosta de coisa engraçada. Além de tudo, além das cargas pessoais e familiar, tem que buscar de fora, da vida alheia, de pessoas que nem sabem, nem conhecem. E aconteceu isso, aconteceu aquilo, aconteceu aquilo, aconteceu aquilo. E o presidente, e o Congresso, e a irmã tal, o profeta fala isso. A irmã Jones, ele usa esse termo. Não sei se é o caso de vocês que têm ansiedade aqui no e-mail. Não sei. Mas ocupa sua mente com a sua paz. Pode ver que não lê a Bíblia como deveria ler. Não lê a mensagem como deveria ler. Não ora como deveria orar. E a hora, eu estava ouvindo a mensagem de ontem à noite. Mensagem que passa no sábado. No sábado, a programação da web é um culto, é uma mensagem. Mensagem de 81. Quando terminou, eu falei, suspirei. Falei, saudade das águas de Belém. Parece que a gente se encosta em Davi, entra em Davi, quando lhe deu saudade das águas de Belém. Porque as fases mudam. Não pode ser daquele jeito para sempre. E, por sinal, é "Está você com medo?" é o título da mensagem. Ah, sim. Está você com medo? O título da mensagem é "Está você com medo?" Então, irmã, vamos tirar isso. Relaxar assim. Não ouça qualquer música, qualquer ritmo, não faça isso. Agora aqui, deixe-me ver, eu tenho que andar aqui bem devagarzinho, porque é coisa importante. Então, o fato é que sinto uma ansiedade incontrolável. E morrendo com essa ansiedade, ferindo-se a si mesmo, se machucando. Agora Pedro te ajudou, mas Jesus também vai te ajudar.
Jesus vai te ajudar aqui, vê? É, São Mateus. Deixa eu ver aqui. São Mateus 11. Verso 28. Para fechar o nosso assunto dessa ansiedade. Aqui tem gente sofrendo isso. O mundo está sofrendo isso. O presidente deveria estar ouvindo isso. Todos os homens que têm responsabilidade, pessoas, mulheres, jovens, meninas ansiosas, meninos, quando vocês alcançarem, eu tenho dito isso para adolescente, você está com pressa de que passe os anos? Depois você vai dizer, não passa não, não passa não, espera um pouco. É assim. Todas as novidades da vida, elas vão acontecer naturalmente. Então vem Mateus, São Mateus 11, 28, 29 e 30. Jesus dizendo: vinde a mim todos os que estão cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas. A alma fica sofrendo. Ela quer dominar os sentidos. Sem dúvida alguma, se sua alma, o homem da máquina, dominar os sentidos, você não terá ansiedade mais. Isso é do humano. Encontrareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Alguém disse, não sei como que a irmã fulana suporta aquilo e é sempre alegre, sempre sorridente, sempre feliz. Bom, irmã, essa parte da ansiedade nós fechamos e a senhora vai guardar isso aí. Mateus 11, 28, 29 e 30. Guarda aí. Agora sobre o alcoólatra. Isso aqui é, às vezes, a pessoa nasce com isso no organismo. Por isso, jovens e qualquer um, não comece a fumar, não comece golinho. Golinho de vinho, bebidas leves, de festinha, de aniversário. Nenhum alcoólatra, nenhum bêbado começou com a garrafa de pinga de uma vez. Ele começou com a cervejinha.
E começou, foi aí. Porque você não sabe se isso está no seu organismo. Então não entre nisso. A irmã pede oração para a libertação do seu irmão. Eu não uso citar nome, a menos que seja testemunho. E já faz alguns anos que vem tentando se livrar dos vícios, bebidas, maus amigos, que não são nada de amigos, e das drogas. É assim, o cigarro é a primeira porta para a droga. O irmão Brana chegou a dizer que ele preferia ver a mulher dele caída numa sarjeta, bêbada, e se colocou força de expressão para ver o quanto do que era saudável com um cigarro entre os dedos. Por quê? Ninguém nasce com o clamor de fumar. Tem que começar a insistir, porque a primeira vez chega a ficar tonto. E vai assim, depois não dá conta mais. Aí é choro, jejum, oração. Ele já reconciliou, foi batizado, e lutando. Nós vamos levantar o seu e-mail com a igreja, todos esses e-mails, e essas súplicas vão subir. Agora, aqui... Tem uma aqui que é sobre pastores. Eu não entro. O irmão Brandon disse que a gente não deve fazer isso. Então eu não tem jeito. Eu ponho na gaveta do plenário. Se couber aquele assunto. Então, vai para o plenário. Se não, não vai. É oração, é discernimento. Eu não sou, como alguns me acusam, de papa. Eu não sou um presidente de uma denominação grande, não sou. E fiz esse propósito de não mexer, não responder coisas referentes a pastores. Ele disse na mensagem Respeitos 185, ele disse, respeite o seu pastor. Se você não pode respeitá-lo como homem, respeite o ofício. Porque tem um ofício sobre ele. E as pessoas esquecem disso. Muita gente que persegue pastor estão cavando a sepultura deles. Veja lá, Respeitos, né, 165 ou 85, por aí. E por fim ele diz, não importa o quanto ele esteja errado, respeite-o.
Fica assim, a gente desculpa, mas vai para a gaveta do plenário. Hã? 165. É 165, não é? Isso, obrigado, irmão. Respeitos, 165. A igreja é bom anotar isso, porque quando rodear a coisa, você corre lá. Existe um mito que o tio, quando atacado pela cobra, ele vai indo, vai fugindo, dá uma atacada nela, ele tem o rabo famoso, né? O rabo tatu. E até chegar perto de uma árvore, que ela é antídoto para o veneno da cobra. Então ali ele se arma, ela ofende ele e dá uma mordida naquela árvore. Mas isso é mito, não é? Aí você corre. Esse aqui é um testemunho do irmão Nivaldo Carvalho dos Santos. Ao sair domingo do tabernáculo, vindo para casa, chovia muito, descendo uma ladeira, um carro perdeu o controle. Deus me deu livramento de não ser atropelado quando ele passou desgovernado por mim. Havia carros parados na ladeira. A única reação que tive foi de gritar várias vezes: "Segura, Jesus! Segura, Jesus!" E o motorista também teve o livramento. Parou no final da ladeira sem bater em nenhum carro e nem atropelar ninguém. Deus abençoe. Grande testemunho, eu creio nisso, que o irmão salvou muitas pessoas. Amém. Mas aí o nosso tempinho aqui agora, hein? Poder encontrando só os domingos, é bom. Ir mais longe um pouco. A gente tem que sentir amor por essas pessoas que clamam. E o nosso tempo é uma prova de amor, a nossa dedicação. Vamos ficar de pé, descansar um pouquinho, né? Mas tem uma coisa, gente, olha, não facilite com esse demônio. Não facilite. Eu fiz, nós fizemos aquele exame a domicílio. Graças a Deus, tudo negativo. Eu creio que tudo aqui é negativo. Mas não brinque, não facilite. Não facilite com isso. Sai de casa só por extrema necessidade, não leve criança, porque não é brincadeira. Isso tem que ficar bem advertido. Não causando ansiedade, desespero. Prudência. Ah, espera aqui um pouquinho, é pequeno aqui, ó. Tem esse aqui, pastor Joaquim Gonçalves, poderia esclarecer a expressão abaixo que o irmão Brana disse na mensagem perguntas e respostas sobre Gênesis, parágrafo 75.
Você vai ter que responder por sua esposa, mas sua esposa nunca vai responder, ter que responder por você. Obrigado. Deus continue te abençoando. Irmão, eu vou te dizer uma coisa. A mulher está procurando responder pelo homem. Isso aqui tem o lado, não é bem que vai responder diante de Deus, vai salvar a esposa e vai responder por ela a respeito dos pecados dela. Não tem nada a ver com isso. Você vai ver no Gênesis lá, a mulher tem uma sentença e o homem tem outra. E o homem tem a sentença de cuidar dela. Então, responde por ela. E aqui, em 1 Coríntios 11, veja aí, anota aí. Verso 3. Paulo diz: mas quero que saibais que Cristo é a cabeça de todo homem, e o homem é a cabeça da mulher, e Deus a cabeça de Cristo. Responde? Aprendi também. Ora, não responde pelos deveres que é do homem. Veja a condição do mundo como está, hein? A mulher respondendo pelos deveres do homem. E com satisfação. Por vontade, estuda para isso. O texto aqui, a leitura, sabemos de cor, não é? Mas é novo. E São Marcos 16, verso 15 em diante. E disse-lhes: ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo. Você creu e foi batizado. Mas quem não crer será condenado. Isso é Jesus falando. E esses sinais seguirão os que crerem. Em meu nome expulsarão demônios, os demônios. Falarão novas línguas. Pegarão nas serpentes e se beber alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum. E porão as mãos sobre os enfermos e sararão. Amém. Senhor Jesus, a Tua graça e o Teu amor retira toda a ansiedade. Supre todas as nossas necessidades. Nos perdoa. Nos salva, enquanto que o sangue do Senhor Jesus nos mantém limpos. Deus não nos olha pela lateral, é por cima. E entre o Filho de Deus e Deus, tem uma nuvem de sangue do Cordeiro. Por isso, olha, Deus olha através do sangue. Que graça, Senhor! Que graça! Em nome de Jesus Cristo, Pai, perdoa os nossos pecados, cura as enfermidades, Pai, por amor de Deus. Amém, Jesus. Amém. Vamos levantar as mãos.
intercede com o seu coração por essas vidas. Essa é a escola. Isso é escola. Você veio para a escola dominical. Em nome de Jesus Cristo, Senhor. O pedido da igreja é que o Senhor responda às súplicas, às necessidades de cada um, Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentou. Mais um pouquinho, irmãos. Mais um pouquinho. Não tem almoço aqui mesmo, né? Pode demorar mais. Mata a saudade. Aí está você quando você recebe oração. Quando não precisa voltar correndo para a fila ou deixar que outra pessoa ore por você. Quando você sabe que fez exatamente o que Deus lhe disse para fazer, está vendo? Então espere aquele canal. Esse canal dá o que falar, não é? É o canal da vida eterna. É o canal da cura divina. Não é o canal da morte. O canal do funesto, não. Exatamente o canal quando você sabe que fez exatamente o que Deus lhe disse para fazer, está vendo? Então espere aquele canal. Canal de inspiração. Se abrir para você. E agora estou curado. Quando aquele canal se abre para você, da inspiração, você diz: agora estou curado. Quando isto cai ali, então está tudo terminado. Terminou. Toda angústia, todo sofrimento, toda ansiedade. Terminou. Quando aquela mulher que perdia sangue há 12 anos, fraca, como muitos de nós estamos, tocou na orla do vestido de Jesus. Ela teve essa inspiração, um canal. Oh, você não precisa de fila de oração, então. Nada mais. Está terminado.
Você recebeu. Isto lhe foi revelado. Está vendo? Exatamente como o velho profeta na vinda do Senhor Jesus. Nós descobrimos que isto lhe foi revelado, o velho sábio, que ele não veria a morte até ver o Cristo do Senhor. Você já sabe que é Simeão, né? E ele creu naquilo. Ele creu na sua inspiração. E ele esperou por isto. E o povo pensou que ele fosse louco, que o velho tinha perdido sua mente. Mas ele continuava crendo nisto. Nada podia abalá-lo e distanciá-lo disso. Ele sabia que Deus lhe havia revelado isto, pois a Bíblia diz: isto lhe foi revelado através do Espírito Santo. Ele foi revelado através do Espírito Santo. A cura divina é uma revelação. Que coisa maravilhosa. Simeão creu naquilo. Você creu? É, ele creu naquilo. Agora, quando isto é revelado a você, que você mesmo tem recebido a promessa de Deus, a inspiração, você sendo cristãos, isto lhe atinge. Você não precisa nem mesmo da fila de oração. A única coisa que você precisa é um coração aberto. Quando toda a mecânica estiver pronta e deixar a inspiração entrar, e então nada pode mudar sua mente. Você tem isto fora daquilo. Não adianta nada. Afinal de contas, a vida cristã não é sentar em uma espreguiçadeira e ficar esperando as bênçãos ali. Tem a nossa parte. Ela lutou. Ela teve que passar por uma multidão tão fraca como estava para tocar em Jesus. Mas ela tinha aquela inspiração. Você aguarde. Você já foi inspirada, já foi inspirado, e você tenha a experiência de ser inspirada, inspirado. A coisa melhor que tem é o sinal de Deus. O sinal de Deus dá segurança. Eliezer foi buscar a noiva para Isaac, comissionado pelo seu pai. Ele orou tão sinceramente quando chegou, que viu aquele poço e aquelas moças pegando água. Que inspiração! Aí sai uma lá do meio delas
para oferecer-lhe água. Dali foi a Rebeca. Esposa de Isaac. Ah, Jesus. Agora observe. Jó precisava de um canal de inspiração. Jó precisava, e eu? E você? Ele tinha isto aberto. Tenho certeza absoluta. Se houvesse celular, WhatsApp, ele não estaria trocando notícias com ninguém. É. Ele tinha isto aberto. Ele tinha um canal para comunicar com Deus através da sua inspiração. Ele tinha uma maneira de se colocar em meio à turbulência. Você conseguir orar em meio, perto de pessoas que não conseguem esse sinal, esse canal. Orar não é só no hospital, não. A inspiração vem com saúde. Não é só com a doença, não é só com a lepra. Ela teve uma inspiração. Vai ver quantas vezes Rebeca orou a Deus agradecendo por ter oferecido água e abeverar aqueles camelos. Ele tinha uma maneira de se colocar de um lado, sair da frente, viver com a pessoa inspirada. É difícil, irmão. É difícil para ela. A irmã ainda teve hora, dia de dizer, querido, não te entendo. A sua resposta não foi outra, foi essa. Eu também não me entendo. Eu não me entendo. E se eu for julgar a mim mesmo, eu vou para o inferno. Eu vou dizer, como Davi disse, esse homem merece morrer. Mas a graça chegou e disse, certamente não morrerás. É uma coisa sublime. Viver sob inspiração. Quando você está nesse véu adentro, você não toma conta de notícia alguma.
Já pensou se você fosse julgar a si próprio? Se assentar num trono de julgamento e você mesmo se julgar? Jó deixou, saiu do lado, deixou a palavra de Deus entrar. Observe como eles vieram consultá-lo do Oriente e do Oriente, do Ocidente e do Oriente. O povo procurando por ele, porque eles sabiam que o que Jó dizia era verdade. Mandavam e-mails para ele. Não, viajavam. Viagens longas. Irmão Brana disse para a irmã Meda, quando ele estava tendo dificuldade com ela a respeito de Rebeca: querida, pessoas saem de longe, de milhas e milhas, milhares de quilômetros, para pegar uma palavra minha. E você, que está aqui no manancial, que está presente. Isso aqui é um exemplo, milhares deles. Pense, há um canal na sua casa, um canal através do qual você fala com Deus, você ouve a Deus. Pessoas estão conversando e você está fora, está ouvindo a Deus. Lá no trabalho, onde você estiver, pessoas. Os seus passos fazem soar as campainhas. Por quê? O sumo sacerdote está ali em você. O sumo sacerdote da nossa fé. Que intercede por nós. E as campainhas tinem. Eita, aquela concessão. Você sabe que cada emissora de rádio, de televisão, é uma concessão do governo e tem prazo determinado. Tem que ser renovada. E esse casal, canal aqui, depende da concessão. Sem prazo para terminar. Aleluia. Oh, glória. Aleluia. Graça, graça. Aqui está a lei. Eu estou apontando lá para o irmão Erasmo, para a irmã Maria, Ana Maria.
Sua filha Vanessa. É um canal. Observe como eles vieram consultá-lo. Que Jó. O inimigo dizia depois: está vendo? Vocês viajaram longe para ir no homem. E agora o homem está leproso. Outro dia eu recebi um e-mail de um irmão dizendo, o saudoso Iraci Pedro, dizendo: ainda que o pastor esteja na sarjeta, eu vou lá tomar conselho com ele. Ah, que responsabilidade! Não temos medo, não temos temor, por mais difícil que seja a pergunta. Quando eu vi aqui essa pergunta sobre o homem responder pela mulher, a mulher não responde pelo homem. Eu falei: meu Deus, eu não tinha pensado nisso. E a resposta vem com a Bíblia. O irmão tem certeza que ficou feliz lá comigo. Pois é, eles sabiam que aquele homem disse, a verdade, porque o que ele profetizou foi aquilo que aconteceu. E então as pessoas vinham do Ocidente e do Oriente. Ah, nesta hora, podia soar nos quatro cantos da terra, aquilo que o Espírito de Deus veio e disse: ó, terra, aquilo para Deus foi hoje. E aí está o mundo, a terra, convivendo, sofrendo o cumprimento da alerta de Deus. Não. Lembro dos meus tios. Não, eu nunca dei nada para ele, não vou bater, não. Quem é que vai bater? Só um. Que grande vantagem. E então as pessoas vinham do Ocidente e do Oriente. Ele disse que quando ia aos mercados, os jovens príncipes do Oriente se inclinavam diante dele. Todo respeito. Mas o diabo estava querendo acabar com aquele respeito que ele gozava. Acabar com a sua reputação, o diabo.
inclinavam diante dele apenas para ouvir uma palavra de consolo dele. Sua grande e poderosa sabedoria, porque eles sabiam que o homem era honesto. Eles sabiam. Você acha que o inimigo está satisfeito com a sua fé? Com a sua conduta? Com a sua manifestação de cristã? De cristão? Ele procura de todos modos interromper o canal. Mas não, não interrompeu, não. Não. Ele disse que quando ia aos mercados, olha só, os jovens se encurvavam na atitude de respeito. Povo que tem uma cultura interessante, muito disciplinada, japonês. Eu estava em Campo Grande, no hotel. E daí, há pouco, bateu na porta. Eu fui olhar, era uma anciã japonesinha. E não falava português. E ela disse que, em inglês, que eles não entendiam, no hotel não tinha intérprete. E que o chuveiro dela não estava esquentando. Estava queimado a resistência, alguma coisa. Aí eu liguei para lá e eles vieram imediatamente consertar o chuveiro. Todas as vezes que eu chegava, era um casal, velhinhos. Chegava no refeitório, a hora que eu ia entrando, os dois ficavam de pé. Eu fiquei, mas como? Aí eu encurvei também, né? Quando o irmão Maeda morreu, Deus levou. Eu fui dirigir o culto. Era na casa. Estava lá já a colônia japonesa de Goiânia, estava tudo lá. O povo mais reverente que eu já vi. Quando eu estava pregando. E os brasileiros ali fora, conversando, rindo, fumando. Aí eu tive que gritar, falei, mas que vergonha. O povo que não conhece a Cristo como Salvador, dentro da ordem da igreja, em extremo, eu fiquei impressionado com aquilo. Vamos ver aqui. Ele mesmo não queria se vangloriar. Não. Ele não queria se vangloriar. Ele não tinha nenhum interesse particular
para tratar nenhuma influência política para ser um candidato, inferência minha, nenhuma influência para exercer. Ele era apenas um profeta honesto diante de Deus, não importa diante dos homens. E eles tinham confiança nele, e todos vinham do Oriente e do Ocidente apenas para falar com ele um pouquinho. Fala-se dele na Bíblia aqui. Mas veja você, lhe faltou inspiração para lhe dizer o que era tudo isto. Deus deixou isto acontecer, não lhe disse o porquê de acontecer, tinha acontecido isso com ele. Mas eu digo, irmão Brana, Jó sabia de uma coisa, se Deus não permitisse, o diabo não teria tocado em mim. Não teria me posto leproso. Aleluia. Esse exemplo deve ser seguido. Tornou-se base da fé bíblica do Gênesis ao Apocalipse. Eu sei que meu Redentor vive. Ele vai me chamar um dia e eu vou respondê-lo. Eis-me aqui. Ele vai te chamar um dia. E você estará pronto para responder. Eis-me aqui, tua serva. Eis aqui o teu servo. Em nome de Jesus Cristo, dá glória a Deus.